doente, maluca. É isso que você é. Samia. Você também. Chega, eu tô fora. Tô vendo aqui que o problema do moço é querer arranjar futuro de filha. Samia, muito rebelde. O que mais tá escrito aí? Vendo também que Tarek vai conhecer uma mineira desgarrada, bonitona. Eu adoro a gentileza dos árabes. Tissa, você não existe. Existo sim. Só falta você me notar. Se a gente não prova da fruta, como é que vai saber se gosta? Você nunca me falou dele? O futuro tá aí, ó. Batendo na nossa porta. Ela decide o futuro. Isso mesmo, Tarek. Ônibus Libnen. Pai. Quando você volta pra casa? Conhece Ali Mortar? Ali Mortar. Pode falar a verdade. Que verdade, meu senhor? Eu não quero perder você, Babu. Tem alguém aqui? Menina? Sim, sim. Minha menina. Quando eu fico assim, precisa tomar injeção de baçado. Gente muito criança não sabe o que faz direito.